José Luis de Jesús. Salvo siempre, salvo para siempre seré. Salvo para siempre. Olha, que bonito vocês estão com esses lenços. É como um símbolo de júbilo, de celebração. Bem, vivendo os melhores dias de nossas vidas, verdade? Hoje, hoje é o dia que o sistema celebra a ressurreição do Senhor Jesus Cristo. Isso é o que eles celebram hoje e, e nós honramos nós é, nós honramos isso em todo sentido da palavra é, depois de depois da ressurreição de Jesus Cristo tudo mudou E... Bem, depois disso começou o cristianismo. As pessoas pensam que o cristianismo começou antes e por isso ainda celebram a, a Semana. Se <laughs> assim disseram em Santo Domingo, é quinta-feira da preguiça, e no Peru chamaram de Sexta-feira Preguiçosa e tem chamado assim. Mas em si veja que aí foi que se dividiu tudo, aí começou o novo pacto, a única coisa que não se sabia porque Pedro não tinha conhecimento, Pedro era um pescador, e mal, porque às vezes tinha que dizer a ele: "Não joga a rede para lá, joga para cá." mas Jesus Cristo escolheu gente assim que não tivesse conhecimento para poder fazer seu plano. E então escolheu gente, ladrões, é, que coletavam é, arrecadadores de impostos. Ou seja, ele escolheu gente que não descobrisse quem era ele. Isso foi já predestinadamente que ele escolheu assim. Note que Paulo, o único que sabia, ele foi escolhido depois que ele ressuscitou porque Paulo sim poderia identificá-lo. É como vocês identificam quem sou eu. Eu não tenho que dizer quem sou eu. A igreja é quem destapa a pessoa. Eu não estou aqui para destapar ninguém. O Evangelho é quem destapa quem tu és. Note que a palavra, a palavra para descobrir quem tu és te dá oportunidade. Por exemplo, Satanás, o querubim perfeito diz, perfeito eras em todos os teus caminhos, ele era perfeito, lindo, todo mundo estava enamorado dele, estava tão enamorado que o enalteceram, dizendo, olha que bem você faz as coisas, que bem você explica as coisas, e então, o Senhor o vestiu de toda a glória, lhe confiou tudo, e então, diz, perfeito eras em todos os teus caminhos, até, até que se achou em ti maldade. Não maldades, não precisa de muitas, é uma só. Maldade significa até que se sacou a verdadeira medida, que com tua falsa humildade guardaste por muito tempo. Então, o Evangelho é quem destapa quem tu és. Tu sabes por que tu estás aqui? Porque o Evangelho destapou quem tu és e tu sabes que és um escolhido. A palavra não é que eu caio bem a você e você cai bem a mim, não. Aqui o que está pelo meio é a verdade bíblica. Por exemplo, a imprensa tem me perguntado: e como você está seguro que eles vão seguir com você a nível mundial? E que estão contigo porque você não dá a carta de membresia? Não há forma de amarrá-los. É, psicologicamente, eu disse, bom, é aí onde está o nosso poder, porque o nosso poder não é por convencimento de sabedoria humana. O poder deste ministério está onde está o poder, que é a verdade do Evangelho. E isso é o que te amarra. A você não te amarra o que eu fiz bem, o que eu disse bem. O que te sustém aqui firme. É um conhecimento que está estabelecido, e escrito, e assim deve ser, porque se não imagina, se não fracassas, porque não terás firmeza. De fato, o que dá poder, o que dá força à âncora para que o barco fique, é quando fica bem ancorado. Esqueça que pode vir o vento, que ele está ancorado. Por isso é que Paulo disse que o evangelho é. Firme âncora de nossas emoções, de nossa alma. É a única forma que Paulo usa alma, porque você sabe que depois da cruz o termo alma terminou. Agora é espírito vivificante. Às vezes eu escuto, às vezes eu escuto. Essa manhã eu estava escutando um programa de um pastor evangélico muito inteligente. Que inteligente era! E havia um sacerdote bastante inteligente. O pastor tinha mais conhecimento que o sacerdote. E, e também escutei um pastor bem versado. Estava falando de espírito. Estava falando da Trindade. estava. E eu me perguntava e dizia: Olha, tão, tão sábio essa gente estuda e se prepara bem. E como ele não pode saber que o termo Trindade terminou faz dois mil anos atrás? E eu apresentava como se fosse atual. E quando falou da alma, falou de forma atual, quando a alma ficou atrás dois mil anos. Porque o homem foi alma vivente até que houve a ressurreição dos mortos. Na ressurreição entrou o termo Espírito vivificante. Não alma, você não pode falar de alma nesse reino. Você vem aqui no púlpito e fala de alma, a congregação te pega e te mata num segundo, você não pode subir mais. Ah, e você sem saber, você acha que pregou uma tremenda mensagem e desce. Ih, tremendo, muchacho, como eu impressionei. E não sabe nem que está liquidado. Aqui, nesse palco, tem que saber falar. Qualquer coisa te delata. Por isso não podemos convidar, convidar todo mundo para pregar aqui. Porque não vai suportar o fogo. O fogo queima a língua, queima a verbologia, o mata. Então. Hoje se celebra a ressurreição. E estas pessoas que eu escutei me demonstraram a mim que eles funcionam como se Cristo não tivesse ressuscitado. Aí onde está a blasfêmia? Aí onde está a apostasia desses dias? Olha. Quem quer inteligência? Quem quer ser sábio? A verdadeira sabedoria de Deus? Que difícil se tornou. Para o mundo conhecer a sabedoria de Deus. De fato, a mensagem que eu queria compartilhar com vocês, o tema é, e perdoa a caridade que eu não te dei antes, é que eu vim apressado, né? É... O que significa cair da graça? Isso aqui é um termo. É um termo aqui nos Estados Unidos. Quando acontece algo a um pastor aqui nos Estados Unidos, se diz que ele caiu da graça. Agora Paulo utiliza isso, vamos buscar Gálatas capítulo 5, verso 4, veja só o que diz. De Cristo vos desligastes, os que pela lei justificais, o que diz? Sabe o que o sistema pensa? Diz, se você cai da graça, perdes a salvação. Mas aqui não está dizendo que você perde a salvação. O que diz aqui é que tu te desligas da graça por guardar a lei. Note que na ressurreição o que fez Jesus Cristo com a lei. Encontre aí, por causa de nossa audiência, e os que estão vendo em telegrácia, o que aconteceu à lei? Romanos, capítulo 10, verso 4. Veja o que diz. Romanos capítulo 10, verso 4. Porque o que significa fim? Já viu um filme quando põe ali, quando acaba, põe fim, e você diz, ah, se teve um bom final, se assistiu bem. Mas se o final foi mal, você diz, ah, por que, que esse filme terminou assim? Mas aí quando diz, o fim da lei é Cristo. Está te dando a entender que você não pode entender, viver pela lei de Moisés. tá claro isso? Então, quando Paulo te diz: Os que pela lei vos justificais, da graça caídes", o que está dizendo? Como é que você vai se justificar com algo que Cristo pôs fim? Se Cristo pôs fim à lei, então, os que pela lei se justificam, o que acontece? Da graça caíram. Vamos outra vez, Gálatas capítulo 5, verso 4. Porque esses versos são para você escrever no cantinho e guarde, porque esse é o material de estudo teu. Lembra que isso aqui é um centro educativo. Isso não é uma igreja qualquer. Esta é a igreja de Jesus Cristo, onde você vem se educar para que o que você aprende fique, para que não te tornes tardio em ouvir. Há um verso assim que. O apóstolo Paulo diz que a apostasia vem quando você é tardio em ouvir quando não registra bem de Cristo vos desligasteis o que é desligar se separar se verdade então é... não é que você perca a salvação porque a salvação é um ato que tomou lugar em teu espírito antes da fundação do mundo antes de você nascer. O que está tratando de dizer aí é que Cristo em ti funciona com a graça, mas se você se justifica por obras e esforços pessoais teus, pensando que isso é algo como de ti mesmo, como dos teus esforços, de tua fortaleza ou de tua suficiência, então a graça não te ajuda. Então és um crente desligado como, como um ramo. Desligado da árvore, que eventualmente o que, é que acontece com ele? Se seca. Dura um tempinho assim, verdinho. Você pode amarrar e fazer um inventinho aí, mas a seiva não lhe passa. Perdes, vais perdendo a vida. Então fica aí no esqueleto aí. Assim que estão os crentes hoje, você vê essa gente que nos critica a nós? estão pegados, colados com cola, mas não tem vida. Eles não sabem o que estão falando. A mim me dói até falar assim, porque tem gente que diz: você acha que você é o único que tem a verdade? Não é que eu ache que eu tenho a verdade. Não é que eu ache. É que uma coisa, se é a verdade é a verdade. A verdade não tem balance. A verdade tem extremo. Eu sou um extremista em tudo. Agora veja o que diz o verso 2: Gálatas 5,2. Vamos, como os judeus que iam ao contrário, eles leem para. Bom, vamos usar o termo deles, né? Ou a forma deles, perdão, deles. Eis aqui, aqui vem Paulo com sua autoridade. Pedro não pode falar assim, ninguém poderia falar assim. Diz: Eis aqui, eu, Paulo, o que praticava a circuncisão melhor que ninguém. Eu, Paulo, vos digo que se vos circuncidais de nada, o quê? De nada. Os, ok, veja: a circuncisão, esse é outro. Essa é outra situação. Em Porto Rico, um pregador me disse que me ligou para me humilhar e disse: Olha, se isso isso é isso aí é um ato físico saudável? Eu não sei do que ele está falando. Disse ele, veja só, ele pensava que eu estava falando de um ato físico doutrinal. Não, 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 não. A circuncisão física é saudável. E, é, tio foi circuncidado quando nasceu. Por questões de saúde. Agora, por questões doutrinais, aí já é outra história. Se Cristo ressuscitou, o que faz você se circuncidando por observar a lei? Bom, veja o que diz aí. Eis aqui eu, Paulo, vos digo que se vos circuncidais, de nada tem o nome de Cristo na boca, à toa. Veja, eu vi um congresso aí de judeus e cristãos juntos. E os aplausos que receberam do público, eu estava fervendo do lado de cá e eles aplaudindo-se lá. Como é que uma pessoa pode se molestar e o outro está contente? Onde é que está a cabeça dessa pessoa para dizer, ah, mas que muito amor tem, judeus e os cristãos juntos. Não há problema que estejam juntos, sempre quando estejam é, recebendo alguma coisa ou cortando grama ou apagando incêndio para que o edifício não pegue fogo. Mas ando juntos juntos a nível doutrinal aí eu não caibo não cabo, como diz as crianças né mamãe, eu não cabo Então o ministério crescendo em graça se enfrenta a um fenômeno mundial de ignorância. Onde eles não sabem onde vão, eles não entendem, é, ou seja, eles não entendem que para você se chamar de cristão, você tem que ter uma doutrina. Então, se não tem essa doutrina, você não pode se chamar de cristão, pode se chamar de outra coisa. Mas não cristão, porque cristão é um que honra o sacrifício de Jesus Cristo e crê que Jesus Cristo ressuscitou e venceu a morte. Não é assim? Pois então você tem que ter umas convicções e umas doutrinas para você dizer: olha, eu sou cristão. Mas você não pode dizer a mim: eu sou cristão e creio em Moisés e pratico a lei. Não, porque estás desligado. Ou eu sou cristão, mas tem que circuncidar-se? Porque o Velho Testamento, a palavra de Deus esse é o problema a palavra de Deus diz que Jesus se circuncidou no oitavo dia. E é verdade ao menino Maria o levou ao templo e o circuncidou não ao sexto dia não no sétimo dia símbolo de perfeição senão ao oitavo dia símbolo de que faltava alguma coisa oito não vá jogar hein e se joga vai jogar o seis setenta seis número de homem hello que é meu nome Seis. Quantos aqui levam esse nome também? Isso é um númerozinho, olha. Nesta semana, me parou o motorista e, e me disse: Olha, faz tempo que eu venho olhando o teu carro. Por que você tem esses números aí? E é bom, porque eu celebro a destruição do diabo, ou seja, o diabo foi destruído. Esse é o outro corte, né? Não diga só prosperidade, diga, bom, é que eu creio que o diabo foi destruído. E então, quando Cristo morreu, não só destruiu o diabo, tirou o pecado do meio. Esse é o segundo seis. <laughs> e o terceiro seis é que venceu a morte. E ao vencer a morte, olha, tirou o diabo, tirou o pecado, tirou a morte, nos deu imortalidade e nos fez prósperos com isso. Olha, o homem ficou olhando assim e disse: Isso significa isso? Ou seja, isso aí não é do diabo? Mas eu estou te acabando de dizer que isso é a destruição do diabo? Por isso é que eu me atrevo a utilizar esses números, porque eu creio que o diabo foi destruído. Não que isso represente o diabo. Representa sim, em sua morte, em sua destruição. Aí representa. Paulo diz, a multiforme graça de Deus, a multiforme sabedoria de Deus. Há muitas formas de ensinar a graça. Então, quando uma pessoa está violando esses dois princípios, circuncisão e lei, e nós entendemos por causa dos Escritos que existem. Nos chamados grupos cristãos, entendemos que eles violam um desses dois. Eles violam, por exemplo, um evangélico não se circuncida religiosamente, mas te guarda a lei. Agora, um judeu cristão se circuncida e te guarda a lei. Ele tem os dois. É... Agora, essa gente aí se jacta do poder de Deus que ele celebra em seus serviços. Eles, quando oram, clamam pelo poder do Espírito Santo. Diz, Senhor, manifesta teu poder. E há evidências que se manifestam poder. Mas é um poder? E esse eu não quero. Você tampouco, hein? Mas ele é bom, porque arrepia os cabelinhos, às vezes te cura, pode te curar. Agora, se te cura por esse poder, você fica escravo desse poder. Porque tem que segui-lo, tem que. Você imagina, tem que segui-lo. Com razão, Cristo curou dez e um só voltou e os outros nove disseram muito Logo ressuscita, isso não significa nada. Então, quer dizer que os cristãos de hoje. Que se chamam cristãos, que não são, é, eles estão ausentes do serviço dos anjos. Porque eu, eu não, eu, a esses cristãos por aí, eu desejo que fechem essas igrejas. Eu não me atrevo a ajudá-los. Se eu sei que uma igreja por aí necessita dinheiro para se manter em pé, eu não dou um centavo. Ao contrário, eu peço a meus anjos que acabem de fechar aquilo. Ah, mas olha que o pastor vive dessa igreja, pois que procure um trabalho e vá fazer outra coisa. Mas por tal de que pare de ensinar o que está ensinando, eu gostaria que todas as igrejas fechassem. Eu gostaria que fossem verdadeiras, porque aqui o que estamos é pela verdade. Portanto, eu estou a favor de que feche todas as catedrais do mundo. Eu estou a favor de que se feche todos. Os concílios evangélicos protestantes. Eu estou a favor de que os mormons fechem suas portas. Testemunho de Jeová. Ou seja, eu, eu sou um desastre para eles. Nessa semana, pegaram um pastor em Springfield, Massachusetts, e esbofetearam ele por algo que aconteceu com ele, que não é permitido, em nenhum lugar é permitido, nem aqui é permitido. A única coisa é que é aqui. Se julga com misericórdia por causa da posição da pessoa. Mas ele foi despelado. Então ele se sentiu tão ferido que estava. Eu não sei se foi assim, mas ele estava dando testemunho na rádio pedindo perdão. E um dos nossos o escutou. Se chama Luizito. Eu creio que vai lá na igreja de Hartford, Connecticut. Eu não sei a qual delas vai. Mas ele estava escutando esse programa e parece que ligou e disse: Olha. Você está sendo conhecido segundo a carne, não se deixe abusar assim. Defendeu ele. Então, esse pastor convidou ele. Foi assim, Rafa. Convidou ele e participou e tal, e nos conheceu. E então, parece que aceitou que ontem eu entrasse em linha telefônica através de todo Springfield, Massachusetts. Como é que se chama o programa, Rafa? Linha de Fogo? Sim, algo assim. Né? E então começou a falar comigo, a dialogar, e eu comecei a falar com ele. E o primeiro foi uma senhora que ligou e disse: parece mentira que você é um pastor de sã doutrina e que você convide um diabo como esse. E isso não ajuda o homem, não, porque eu disse, você está se dando conta com o que nós estamos tratando? E ele disse, ah, vocês estão insultando o meu convidado e me insultando a mim. Você não acha que eu tenho discernimento para convidar algo para conversar? Mas essa gente é assim, ela não sabe nem em que creem. Olha, que eu lhes falei com calma, detidamente. Então ele me perguntou que se eu cria... É, pois no, é, no, no seminário de hoje, que estabelecem umas verdades eu disse, eu não posso crer nisso, número um, porque os seminários de hoje estão baseados na santa doutrina dos santos apóstolos. O que está me dizendo isso? Que se os santos apóstolos estão metidos aí, aí tem circuncisão e aí tem lei. E então, se tem isso aí, a verdade? Não a verdade porque um pouquinho só é de fermento. Fermenta toda a massa. Então, eu não sei como mais explicar essa situação. Eu não sei por onde dar mais aí. Bem, valeria a pena ler um verso que temos lido bastante aqui e que não nos cansaremos, que seria Hebreus capítulo 6, verso 1. Que depois que Cristo ressuscitou, é, o conselho apostólico foi, portanto, deixando já os rudimentos da doutrina de Cristo, vamos adiante a um caminho melhor, não lançando outra vez o velho, que é um fundamento de arrependimento de obras mortas, porque ao tirar o pecado você se arrepende e ninguém recebe esse arrependimento. Senhor, perdoa-me! E ele diz, eu escuta, eu estou escutando um barulho aí. Ou você se mete no confessionário e diz, Padre, perdoa-me! Vai rezar um pouco de Pai Nosso. E ninguém escutou, ficou ali no confessionário católico. Por quê? Porque esse é um fundamento de arrependimento de obras mortas. Então o que você faz com um padre dizendo, Padre, eu pequei. Está dizendo ao padre, e o padre é a quem diz? Então, é fundamento de arrependimento de obras mortas. Então, estamos vendo isso a nível mundial. Essas catedrais seguem com essa caixinha de se confessar. E o que faz o Papa? Que fi... De que figura estamos falando nós? Porque tem aceitado a mente de um presidente ainda, um homem que está suposto a ter dois dedos de frente, um pouquinho de inteligência com a Bíblia escrita em espanhol, e todas essas cidades prestam atenção a ele. Então, quando aparece uma voz clara, de som, de trombeta clara, como a nossa, não sabem discernir. Estamos falando com uma situação bem séria. É algo sério que estamos tratando. É algo para se preocupar com o que estamos tratando nessa sociedade. Por isso é que eu não posso parar a luta e nem tirar a luva da cara deles. Eu tenho que seguir com calma. Eu estou numa etapa de silêncio agora mesmo, que é doloroso estar onde eu estou agora, porque eu não posso fazer muito e tenho que estar quieto. Isso aconteceu ao princípio nesse ministério. Eu fiquei dois anos em Miami sem poder fazer nada. Isso não começou, ei, vou para Miami, pá! E não, não. Era buscando diretrizes de como é que eu vou fazer isso, porque essa é a primeira igreja de sua classe. Então, como eu conhecia o outro, havia perigo de que em minha mente se manifestasse a velha levedura. Coisas do fundamento de obras mortas, havia muito perigo. Portanto, eu estava desesperado em minha casa, como é que eu vou fazer isso? Como eu vou começar ministério crescendo em graça? Que estava contando a Lisbeth, que eu me lembro, e tenho que contar a vocês para contar o doloroso que foi esses dois anos. Que eu um dia eu disse havia como um, um lugar familiar e eu pus aqui arrastei todos os móveis. É bom, eu vou acomodar aqui como Tantas pessoas e quem vier. E fui numa lojinha dessas aí fora e comprei umas doze cadeiras de metal, dessas baratinhas, e passei por um departamento desses que vende equipamento de escritório, e comprei uma, um quadrozinho, e pus ali, e fui, convidei meu irmão, a irmã de Juan Ramos, que estava chegando amanhã, e naqueles tempos. Convidei uma família que eu conhecia em Porto Rico. Bom, havia como mais ou menos oito, nove convidados. E eu disse, uau, por fim vou começar isso. E esse dia, pois biscoitinho, cafezinho, preparei tudinho, era sete e meia, ia começar às oito. E como eu nunca havia estado tanto tempo esperando, eu já estava como um ano e uns meses esperando, e metido aqui em Miami, sem fazer nada, eu não podia fazer nada. E me lembro que um dia me molestei com um programa de televisão e ouvi uma voz que me disse: em dez anos, em dez anos, tu vais ser escutado por muitas partes, mas agora ainda não. Eu disse: ai que alívio! Mas era a internet e não existia internet naquele tempo. Então, portanto, tinha que esperar não somente dois anos, eram mais dez. Oh, lembra que? Deus é um deus de tempo até cumprimento do tempo, às vezes Jesus de Nazaré dizia não é meu tempo ainda, ou não digais a ninguém que eu vos curei ainda, porque que há um fator tempo e então ainda que seja, eu estava muito contente porque tinha doze cadeiras e nove iriam ser ocupadas e eu tinha com quem falar o que eu precisava era de ouvido como Drácula procura sangue. Eu buscava ouvidos. Não a orelha, porque orelha todo mundo tem. Orelha todo mundo tem. O problema é se alguém tem ouvidos para ouvir o que o Senhor diz. E isso existe em poucos hoje. Senão isso aqui estaria abarrotado. Teria uma fila aí, olha, sentado por lá, as pessoas sentadas por tudo isso aí, se tivessem ouvidos há um montão de orelhudos por aí, mas olha aí eu esperando e dez para as oito, cinco para as oito, oito e de repente liga minha irmã e diz ah olha que meu esposo chegou tarde e ligou o Juan Ramos dizendo olha que Carmen foi para comprar um carro e demorou muito e ligou outro e disse, olha aqui. O tchate, Quando chegou às é, 15 para as nove não havia ninguém. E eu peguei aquela caixa de biscoitinho assim e disse, ah, sai! E ouvi uma voz que me disse, não me ajudes. Não se meta nisso. Olha, que frustrante, é verdade? Quando a carne se mete. Aí que está o problema. É que você é espírito e é carne. Então, tua carne sempre quer participar? Tu não tá vendo que ela vive contigo? Ela vive contigo e quer tomar parte. Olha, tem opiniões, tem seus planos. Tem seu próprio tempo, não é o tempo do Espírito, é o tempo dela. Por isso foi que uma vez Jesus disse: O Espírito é o que dá o que? A carne. Sabe que essa semana eu estava escrevendo esse verso e escrevi de memória: A carne para nada aproveita, o Espírito é o que dá vida. E então. Ao lê-lo dizia assim: o espírito é o que dá vida, a carne para... E por que, que eu não inverti? E pus a carne primeiro. Eu escrevi João 6:63: a carne para nada aproveita. O espírito é o que dá vida. Lisbeth, procura esse verso para mim. Então ela vem e lê ao contrário: o espírito é o que dá vida, a carne. Ou seja, que até mesmo eu, a esta estatura, ainda a carne se apresenta primeiro. Põe o verso aí, João 6, 63, para você ver. Olha, eu venho lendo esse verso faz mais de 30 anos. E ainda dizia mal. Até esta semana eu dizia esse verso mal. Como é que diz aí? Faltou um seis, disse Justin aí. Veja só como diz. Agora... A palavra Espírito, ainda que. O teólogo por aí que está me escutando diz: ele não sabe que Espírito é Espírito, seja com E maiúsculo, com E minúsculo. O que me importa é o que diz o teólogo? Eu sei o que Jesus está falando aqui. Veja o que está dizendo aí. Olha, o Espírito, ou seja, teu Espírito, não é Espírito Santo, não é Espírito de Deus. Ainda que é o Espírito de Deus, porque teu Espírito foi feito pelo Espírito de Deus. É como teu filho, teu filho é parte tua. E se trata contigo, não com teu filho. Mas chega um momento, não, não, estou falando com o papai, estou falando com o filho. Então tem sua própria identidade. Então quando diz aqui, o espírito é o que dá o quê? E a carne, o que diz? Então o que está tratando de te dizer aí, é que você tem um espírito. Que já vem contigo assim. Que em teu espírito há uma vida. Tua carne, olha, tua carne pode mudar, pode deixar de beber, deixar de fumar, deixar de dançar, deixar de se vestir dessa forma, daquela. Tua carne pode fazer um sem número. Bom, se mete no departamento de disfarce e máscara e faz qualquer coisa contigo. Pode sair vestido de lobo, vestido de ovelha. Tua carne pode fazer mil maravilhas, mas se em teu espírito não há vida, não está vendo que tem que satisfazer o teu espírito, tem que ser cheio, tem que satisfazer-se, e teu espírito não vai deixar tua carne quieta até que esteja satisfeito. Olha, eu, quando era jovem, eu era um viciado em droga. Mas isso não me satisfazia. Ah, eu quero sair disso. Por quê? Porque meu espírito não concordava com o comportamento da minha carne. Então eu dizia à minha mãe, um dia eu vou mudar. Ela dizia, eu sei meu filho, mas quando? E eu dizia, um dia mamãe, eu sei, porque eu não gosto disso aqui. Mas eu estou atado pelo ambiente, pelas amizades. Há muitas coisas que influenciam tua carne, né? Mas então chegou o um momento em que eu deixei essa conduta. E então entrei em outra religioso. Me converti aos evangélicos. Olha, que experiência mais boa. Oh, deixei de fumar, deixei de beber. Tão bom que é um, um bom traguinho no tempo certo. Vinho, isso, o que fosse, o que te, gosta você? Eu deixei tudo isso. E então, vestia de uma forma, não via programas de televisão muito frescos. É, bom. Eu estava metido na igreja todo tempo. Olha que classe de câmbio. Então me cansei disso também. Olha, mas isso aqui é uma hipocrisia. O que eu sou agora eu me passava criticando todo mundo porque eu não fumava, não bebia. Então me cansei daquilo. Ah, então não tinha dinheiro, trabalhava numa fábrica lá, ganhando uma porcaria. Então meu espírito, que é o que dá vida, começou a exigir, exigir. Ah. E terminei trabalhando para Metropolitan Life. Ah, agora sim meu ego está cheio. Agora tinha dinheiro, andava num carro novo, saía na televisão. O governador Francis de Boston me nomeou representante de todos os hispânicos. chato isso me deu. E eu vendia a pólice. Quando chegava em casa, já estavam assinando. Imagina. Em menos de seis meses eu era o terceiro melhor vendedor. De 33 vendedores? Eu era o terceiro, o terceiro. Em vendas milionárias de prêmios. Não, né, de, de, isso era. Isso significava muito dinheiro. E então, durante um ano e meio, que eu vivia assim, meu espírito parece que disse: Isso aí não é o teu. Você gosta de outra coisa. E comecei a me cansar daquela vida. E era boa, porque tinha dinheiro. Bom, quando eu fui embora dali, é, o, o gerente da Metropolitan Life dizia: Ah, eu tinha plano de fazer uma companhia de seguro de automóvel para os hispânicos que chegam aqui, e ia me dar 50%. Ele disse: Eu ponho o capital e o que eu necessito é da tua imagem. Mas o meu espírito é de uma classe que isso, aquilo lá não preenchia. Então me deram o privilégio. privilégio de trabalhar ajudando os viciados em droga. Metia eles em minha casa enquanto conseguia uma casa para eles. Então aquilo encheu. Eu tinha como 45 de sujo, limpo, negro, branco, hispânico de todo tipo, e aquilo me preenchia porque eu ajudava com a palavra. E então depois me cansei daquilo também. Meu espírito dizia algo mais. Então me converti num pastor de igreja. E não sabia onde estava me metendo. Trabalhar com gente. Se você não conhece o evangelho da incircuncisão, as pessoas te matam. Por isso esses pastores se põem velho em questão de meses. Você já viu como eles são? E tem que estar tá até cantando, amado pastor, pobrezinho, porque já está morrendo? <laughs> e Então, depois me... meu espírito exigia outra coisa. Teu espírito exige em ti. Você estará cansado? Pois, uns um dizem não, outros dizem sim, né? Então chegou o momento em que papai me sacou disso porque meu espírito tinha chamado um desenvolvimento que é esse que vocês conhecem. Quer dizer que eu não podia me conformar em outra coisa se não fosse isso aqui. Até que me sacou daquilo e me trouxe ao que verdadeiramente eu fui criado. Por isso eu não inquiro e nem me envolvo em nada que não seja isso. E assim você tem em teu espírito a vida. Não é que você vai dizer, papai Deus me ajuda. Como é que é me ajuda se eu já pus a vida toda no teu espírito? Senhor, abençoa-me. Você já está abençoado? Senhor, envia teu anjo. Aí sim. Aí tem que pedir que o anjo te ajude, porque se descuida de uma salvação tão grande... Diga, em meu espírito, a vida. Eu estou completo. Não necessito nada. Eu não necessito que ninguém tenha pena de mim. Nem tenho lástima de mim. Em meu espírito, a vida. Olha, você sabe a ajuda que você recebeu nesse exato momento? Você sabe. Que o mundo está gritando porque alguém lhe diga onde está o tesouro? Onde é que está tua provisão? Tua provisão não está no homem. A ti ninguém pode ajudar, nem tua mamãe, nem teu papai, nem teus, tuas conexões, nem teu amiguinho. É em teu espírito. Aí é onde está a vida em ti. Aí é que está tudo o que você necessita. Nessa semana eu estava falando disso, compartilhando o tema. E então. Pois eu vou cumprir 62 anos agora. Então, eu com a mente, com a mente que é onde está a minha vida, não está em Deus por lá jogado não, está aqui. É a tua também, tá aí. Pois com isso, quando eu como, eu digo, isso não vai me fazer dano. Quando eu bebo, eu digo, isso aqui não passa daqui. Tudo que eu faço, eu meto na mente, e com a mente eu anulo tudo o que diz o cientista, todas essas porcarias de programa que dão aqui em Miami. Que esse alimento faz isso, que se tomar isso vai chegar aquilo... A vida não está aí, irmão. Isso tem certos princípios de cuidado e sabedoria enquanto a experiências terrenais. Mas onde está o teu poder é dentro de ti. E até que você não o saque com tua boca. Até que você não dê exercício à mente, deixa de estar olhando para o lado e lançando a culpa no outro. Até que você, de lá, comece a sacar o poder, comece a realizar, aí, digo que isso é assim, digo que estou abençoado. E começa, muchacho, e isso te pega, te rejuvenesce, te cura a célula tira a enfermidade. Te levanta como a águia. Assim que, quando Cristo ressuscitou, o que fez foi que te ressuscitou juntamente com Ele. O homem te diz: não, não, batiza-te. Batiza-te. Guarda a lei circuncida teu filho batiza teu filho e onde está o poder veja como Paulo disse o que acontece é que Paulo parafraseava, número um para esconder para estes tempos porque havia que esconder tudo porque tudo tem um tempo porque isso quem iria pregar era o próprio Jesus Cristo ele não iria deixar isso aqui com um homem não ele guardou para ele mesmo. Ele disse: "Não, não, isso eu vou codificar tudo". Por isso é que uma vez Paulo disse: "Cerca de ti está a palavra, cerca de tua boca e de teu coração". Esta é a palavra de fé que pregamos. Que se confessares com tua boca que Jesus se levantou dos mortos, serás salvo. Salvo de quê? da vida diária, porque salvo tu estás desde que Cristo executou o sacrifício. Então eu eu vou concluir dizendo neste dia. E por isso eu estou aqui, porque eu queria compartilhar com vocês não uma mensagem mais, senão pela necessidade que eu vejo em que a amada se edifique bem, especialmente Nesses últimas etapas ministeriais que de repente há uma destapada de panela e a pessoa diz, ah! a pessoa se surpreende de coisas que acontecem, é verdade? Ele diz, como é possível? Por isso é que eu digo que nem tudo que brilha é ouro. Nem tudo que brilha é ouro. Onde está o poder está em teu espírito. Aí há muito poder encerrado. E, e aí há muita ajuda para ti. A única coisa é que essa ajuda sai com o conhecimento e a pregação de Jesus Cristo. Se Jesus Cristo não prega, você lê e lê e lê e lê, e não vai poder ver. Mas se Jesus Cristo te explica, Jesus Cristo, o homem, te explica, lhe dá vida e de ti há umas classes de provisões internas <laughs> Há muita provisão dentro de ti E está dentro de ti E o único que pode sacar de dentro de ti é tu mesmo Ninguém vai sacá-las por ti não, que na igreja não me ajudam. Não, que é que Fulano não me ama, ou Fulano, ou Cicrano. Isso não são desculpas nesse reino. O poder, diga, está em mim, está em meu espírito. Deus pôs aí, desde antes de eu nascer, e o ativou. O poder de Deus, que é o Evangelho da Incircuncisão. Se eu conheço a incircuncisão, conheço o poder de Deus. E se eu conheço o poder de Deus, está em minha boca. E se confesso a palavra, vai se manifestar. Como está escrito, Cri, por isso falei. Esta é a palavra de fé que pregamos. Vamos estar em pé e podemos dizer ao mundo através de nossas câmaras, que já vêem milhões de pessoas: olha, que bom que não somos esse grupo só aqui, nada mais, hein? Que milagre a tecnologia nos deu, verdade? E através dessa camarazinha aí, onde está o EC, olha, nessa camarazinha aí mesmo, estamos chegando a milhões de pessoas. E a esses milhões de pessoas, assim dissemos, verdade que sim, faz tempo, a esses milhões de pessoas estamos lhes dizendo uma informação, dando-lhes a conhecer que no espírito deles, não é em Miami. Nem é em Cuba, nem é em Honduras, não é no semi-ambiente onde a vida está. Porque então imagina: a vida se sujeitaria ao governo de Fidel Castro, ou se sujeitaria ao governo de Bush, ou ao governo de Chávez. O poder não está aí. O poder e a resposta de, a tuas necessidades estão em ti, em teu espírito a vida. Aí onde está o poder, aba ah, pai.